Na demência, é frequente o apoio da família e amigos nas tarefas do dia-a-dia. Quando a situação começa a ficar mais difícil, pode ser necessário recorrer a outros cuidados na comunidade, como o apoio domiciliário, centros de dia ou outros serviços. Nem sempre é fácil saber que serviços existem ou como podemos utilizar os mesmos. Alguns serviços exigem uma referenciação formal, outros têm uma longa lista de espera, por vezes o serviço que queremos não está disponível onde moramos, ou os serviços que existem simplesmente não são adequados. É útil contar com alguém que nos possa orientar neste período confuso, o que nem sempre acontece. O projeto Active Care estudou formas de melhorar o acesso aos cuidados formais na demência. Deveria ser fácil sabermos os serviços que estão disponíveis na área de residência. Estes serviços deveriam ter um custo acessível, ir ao encontro das nossas necessidades e serem prestados por pessoas que compreendam as mesmas. Ter alguém, um profissional de contacto desde que sabemos o diagnóstico ou começamos a sentir dificuldades é outra recomendação muito importante. Quando insistente, esta pessoa fica a conhecer-nos e a perceber o que precisamos. É a primeira a quem podemos ligar em caso de crise. Aconselha e ajuda a procurar os serviços adequados e coordena os cuidados que recebemos. Acompanha-nos neste percurso com a doença. Apresentámos estas recomendações a decisores políticos em vários países da União Europeia. O próximo passo é perceber o que tem de acontecer para que estas recomendações sejam implementadas em cada país. Para saber mais sobre os resultados do projeto, visite o nosso website.